Não, não, porque eu trapaceei, porque eu sou um gênio do mal e você não passa de um garoto. Um garotinho bobo. Acho que tem razão, Plankton. Eu não passo de um garoto. É claro que eu tenho razão. Vai, Netuno, frita E ele. quer saber? Eu passei por muita coisa nesses 6 dias, 5 minutos e 27 segundos e meio. E se eu aprendi alguma coisa nesse tempo, é que você é quem você é. Tá, entendi. Vai, Netuno. E continua. não é nenhuma mágica de sereia. Ou uma promoção a gerente. Ou qualquer outra coisa que vai fazer de mim mais do que eu realmente sou por dentro. Um garoto. Legal, agora vira e encosta na Mas parede. tudo bem. O que tá acontecendo? Porque eu fiz o que todos diziam que um garoto não faria. Eu fui pra cidade das Conchas, eu derrotei o Cíclope. E eu nadei com Hasselhoff e eu trouxe a coroa de volta. Tá, captamos a mensagem. Então sim, eu sou um garoto e também sou um mala sem alça e uma nação e um baita de uma tosquela xarope. O que tá acontecendo aqui? Mas acima de tudo, eu... Ei, fica frio aí! Ei, fica frio! Tome o ostra! Amendo bobo! Você é o amendo bobo! Somos amendo bobo! Bobo, bobo, amendo bobo! Guarde seus brinquedos, não venha me dizer o que não devo fazer, então nem bem! Não vem que aqui não tem! Você vem dizer que sou um garoto e eu falo de novo, obrigado! Obrigado por dizer! Se você pensa em ser um cara igual a mim, pode tentar, a criança e você vão surgir assim! Sou amendo bobo! O que tá acontecendo? Os passos de dança deles são mesmo impressionantes, mas eu estou no controle! Agarrem ele!